Saca só! A gente tá comendo sucrilhos com garfo! Hã? Tamo bombando! Como o garfo segura o leite? Não segura, não segura, não segura! Que incrível! Que sapatos enormes! Isso deixa qualquer um louco! Chega! Podem parar! Só quando um de nós for mais louco que o resto e eleito novo Capitão Louco! Todo ano tem Deu a Louca e eu ainda não entendi qual é o propósito. Não tem propósito! É coisa de... Louco! Não é um dia bom pra isso. Olha, na verdade é o dia ideal, gatinha. Hoje é o Deu a Louca! Por que você nunca participa da competição? Porque vocês já me deixam louca todo santo dia! Eu vou deitar. No teto? Loucura! Você vai dançar! Ai! Ai! Tá tudo legal com você, Robin? Eu não acho! Eu não acho! Não acha o quê? Minha máscara! E? Vocês não entendem! Sem a máscara, meu rosto será revelado ao mundo! O que tá pegando, cara? Mesmo com a máscara, a maior parte do seu rosto aparece! Não podem me ver! Ninguém pode me ver! Ai! Eu tenho que voltar à torre! Ai! Regra 213. Devem comer uma maçã de baixo para cima. Nada de comer pelas laterais. E na hora de jogar fora o caule, essa não. É ele. Você escapou do prédio sem incêndio. Não graças ao Nibor. Por que aquele cara salvou o outro cara do nada? E por que ele é idêntico a você? Só que um pouco mais bonitão, lindão. Regra 75. Eu sou o bonitão. E ele é do mundo bizarro, onde todo mundo é o oposto de alguém daqui. Ele é Robin, o meu oposto. Nibor. Mas sem minha inteligência, liderança e a incrível habilidade atlética. Ai, pessoal, esse aqui é o Nibor. Adeus. É ruim conhecer vocês. Grosso. Que cara grosso. Você esqueceu do bizarro? Ele sempre diz o oposto. Então, pra cima quer dizer... De lado? Não, Mutano. De costas? Vai chutando. Cortador de grama? Não. O que vem fazer aqui, Nibor? Os titãs bizarros dizem que sou um ótimo líder e me botaram pra correr. Agora Nibor protege Jump City. Essa não. O cachorro virou refém. Vamos levá-lo pra torre pra ver o que faremos com ele. É onde eu tô. Tá na sua mente. Ah, por isso tá tão escuro. E vai ficar mais escuro ainda, porque eu quero te deixar louca! Fofinha, se quer me deixar louca, vai ter que caprichar muito. Ah, não se preocupe. Eu sei exatamente o que te deixa louca. Essa risada é bem irritante. Eu tiro o chapéu. Oh, me magoou. Ah, acham isso louco? Vejam isso! Gostam do meu chapéu? Avena, isso aqui é loucura! Essa coisa aí nem é um chapéu. Acho que eu sei quem é o nosso novo Capitão Louco. Nem vem! A Ravena não será a mais louca no Deu a Louca. E aí, Robin, tem que mandar bem. O Deu a Louca é pra ser divertido, Robin. É, meu irmão. Tá assustando a gente. Parece louco de pedra. Ótimo. Mas ainda não o bastante. É hora do treinamento louco. Treinamento louco. Ah, as flexões do Robin não fazem o menor sentido. Olha só que canudo louco, mano! Desconto gorila, a preço de banana. O que que deu nele? Ele não pode vender as televisões tão baratinho! Só pode estar louco! Não!
Máscara de emergência. Ah! Oi, pessoal! Aí, você cismou com a máscara, mano! Nunca ficou tão fora da casinha! Bom, não é verdade. A minha máscara esconde a minha verdadeira identidade. E essa identidade não pode ser revelada nunca. Robin, por que você precisa se esconder da gente? Você conhece a gente. É, mas vocês não são importantes. Não precisam de identidade secreta. Ele não confia nas pessoas. Se a minha identidade secreta fosse revelada ao mundo, vocês correriam perigo. Os vilões descobririam nossa localização e nos atacariam onde moramos. Moramos numa torre em forma de T. É fácil achar a gente. Anda, mostra sua cara, mano. Eu tirei a minha máscara uma vez para os Jovens Titãs originais. Titãs, atenção! Eu sou assim sem a minha máscara. Isso não vai se repetir. Não acreditei nessa história. Ele esconde alguma coisa. Se ele tirar a máscara, talvez seus olhos caiam. Ele deve ter uma sobrancelha monstruosa. Tá escondendo o gêmeo parasita. Yeah! Que sinistro, Estelar. Poxa, me desculpa. Temos que descobrir a verdade. Desafio da máscara. Tô tentando dormir. Vai, mostra sua cara. Só no dia de São Nunca. Tenho que saber o que tem atrás da máscara. Escuta, a gente não vai parar até desvendar esse mistério. Não é, Ravena? Eu já parei há muito tempo. Olha, eu faço isso para proteger vocês. Eu não sou de dizer isso, mas eu gosto de cada um de vocês. Sério? Sério. Nunca pensei que teria que usar isto. Mundo Bizarro. Ai! Alerta de reunião. Não nos apresentamos pro trabalho. Eu não sei porque eu não vim aqui há alguns anos. Vocês são tudo que eu sempre quis numa equipe. Exatamente o oposto da minha equipe. Eu, Grobik, o oposto do Cyborg. Tranquilo, pensativo e 99% humano. A Nevar, o oposto da Ravena. Boa atitude, sorridente e curte uma roupa alegre. O Natum, o oposto do Mutano. Inteligente e corre atrás do que quer. E pode virar qualquer garoto do mundo. E Alexi, o oposto da Estelar. É, nem todos são uma versão melhor. Na base da amizade. Sai pra lá. Então, por que despacharam o Nibor? Nibor nunca sempre quer treinar. Ele só come porcaria e dorme. Preciso de estrutura. Tem o livro ideal pra vocês. As regras do Robin. O que acham? Posso ser seu novo líder? Não! Agora, vamos seguir as regras. Titãs bizarros, atacar! Prova de obstáculos. Mandou bem nos obstáculos, Eugrobik. Traduzindo, mandou mal. Ah, ele elogiou minha boa forma. Quem ele não pensa que é? Rastejar pelo muro. Está indo muito bem, Anevar. Traduzindo, está indo mal. Quê?
Que educado. Subindo na corda. Falta pouco, Anatum. Manda ver. Traduzindo, falta muito. Ele é muito gentil. Bom Ótimo trabalho. Trabalho, pessoal. Vocês são péssimos. É demais. Ótimo trabalho, pessoal. Vocês se superaram hoje. Gostamos muito da sua liderança, Robin. Obrigado. E o que eu sinto por você não mudou nada. Espera aí. Querem dizer o oposto? Não. Estão dizendo o oposto? Sim. Muito confuso. Mas vou presumir que vocês me amam. Se me derem licença, vou trabalhar no novo esquema de treinamento. Eu adoro esses titãs bizarros. Ah, não sabia que o Robin era um grande líder exemplar. O que a gente faz, então? Não tenho um plano. Estão gostando do treinamento, titãs? Cara, eleger o Nibor nosso novo líder foi a melhor ideia que tivemos. Já acabou o treinamento, Nibor. Titãs bizarros e... o Robin? O que estão fazendo aqui? Ah, nada demais. Eles me trouxeram pra dizer que eu faço um grande trabalho e que não querem que eu vá embora. Os bizarros disseram isso? Isso aí. Os caras que falam o oposto disseram que te amam? Eles ficaram repetindo que amavam muito. A gente não se cansou do Robin. Queremos o Nibor depois! Ai! Escutem aqui, seus palhaços bizarros. Não queremos o Robin. A gente quer muito você. Toma! Começar! Eu não sabia que os titãs bizarros gostavam tão pouco do Nibor. Eu sinto muito por não sair. Tudo bem, Nibor. Sabe que a gente sempre odiou você, não sabe? É isso aí, pessoal. Vamos pra casa. Estelar, agora é o seu desejo. Mas cuidado, o caminho para realizá-lo está cheio de buracos de desilusão. Senhor Robin, eu pensei muito, refleti bastante sobre o assunto. Eu estou pronta para realizar o meu maior desejo. Sendo assim, entre no arbusto e realize o seu desejo. Seu desejo é ser uma gatinha? É, vai ter que servir. A gatinha está com bola de pelos. Olha só, a vida de uma gatinha não é tão fácil assim. Ai! Espera aí, tá exagerando no desejo. Ai! Ai, tá muito estranho. A sua mente é uma rede de loucura. Chega, não aguento mais! Ai, que desejo maravilhoso foi esse! Tinha uma gatinha e uma bola de pelos, mas era um arco-íris. Eu caí na boca de uma gatinha. Miau! Mano, aí, é minha vez. Hã? Ah, é. Qual é o seu desejo que não seja estranho? Eu quero um pedaço de bolo. E nada. O seu desejo pode ser qualquer coisa e você quer um bolo? É isso mesmo. Não quer pensar um pouquinho mais, não? Não, já pensei o suficiente. Entre no arbusto e seu desejo se realizará. Eu vou cair de boca nesse bolo. Como é que tá o bolo? Tá bom, muito bom. Não tá começando a enjoar? Não. Quer um pouco de leite? Não. Quer um amigo? Não. Mas... Não. Me deixa terminar. Não. Ai, eu ainda não terminei meu bolo. O bolo é pra gente que escuta. Sai já daí. Agora terminei.
você. Oi, filhota. Já ficou louca? Usar imagens dos meus amigos pra me deixar louca? Queria que eu fosse do mal? Ah, me pegou. Deu certo? Claro que não. Já passo todos os dias com eles. Você não me deixaria louca como eles fazem. Ah, eu não sei, não. Eles parecem divertidos. Ah, então devia passar um tempo com eles. Azarath, Metrion... Zentos! Que tá rolando? Epa, por que fez isso? Ah, mas quanto barulho! Parem com isso! Não me chama de nome! Não quero treinar! Nada disso! Não pinto as unhas nos pés! Tofu não é comida! Ninguém me diz beleza! Estou me deixando louco! Estão olhando o quê? Você é a Capitã Louca! Meus parabéns! Vocês não entenderam. Eu não sou louca. Vocês todos me deixam louca o tempo todo. Mas sabem de uma coisa? É isso que mantém a minha sanidade. Isso não faz sentido. Deu a louca! Eu vou ficar louca!